Fala pessoal, Super Poker de volta aqui do BSOP Gramado. Estou com o Ricardo Cardoso, que passou chip líder por dia 3. Teve uma mão decisiva na reta final do dia. Ele vai contar pra gente como que foi a mão. Legal. A mão roda em gap, a blind tá 6-12. Eu sou hijack, eu abro tudo 30 mil. O big defende, o flop vem 10-3-3, é rainbow. Ele check, eu beto tudo 25. Ele check raise tudo 80, eu call, turn, ele se beta tudo 130 ou 135 mil, bem cheio mesmo. E aí eu já dou uma primeira tancada aí, dou um call porque bate um valete, então bote fica valete 10-3-3. Eu tenho dama-dama na mão, tô ganhando de alguns 10 que tava protegendo, alguns valetes também pode ter acertado ali, mas ainda mais com os, talvez jazz 10, rei 10 que jogou pra proteger. Eu dou um call. Aí River que vem a situação da mão, bate um As no River e ele gasta um time bank e chova mais de 40 blinds, né? Ele overpota a parada e aí eu começo a tancar porque ele tinha alguns combos de 3 e que eu foldaria River para um bet talvez menor, né, para o valor. E aí eu fico pensando quais são as mãos que mandam no River que querem tomar call ali. Então eu começo a avaliar como ele jogaria e que mão ele coloca que eu tenho para chegar no River que daria call com valor. Então, por exemplo, se ele acha que eu daria call de Ase 10, Ase Valete, num show de 40 blinds. Porque se eu dei call, por exemplo, de Rei Dama no flop, o Valete conecta, então eu fico duas pontas no flop, então ainda tem sequência, então só o 3 já não é tão bom. Então nessa mão, bem sincero, eu acho que ele só jogaria por valor, porque eu ainda tenho as As na mão, tenho 10-10, tenho Vala-Vala, né, que pra mim chegar no River nessa mão, então só poderia ser o 3-3 por muito valor. E aí que eu começo a gastar bastante time bank, porque as pulas de 10 e 3 eu acho que betam, porque tem todas as cartas ali, estão betam pra tomar call. E o As e 3 também, ele tem todo o topo, então tipo, sobra pouca mão minha de valor que ele quer tomar call. E aí começa a sobrar só os blefs ou o 3-3. E aí, como no final dos 4 time bank sobrou só o 3-3, eu resolvo anunciar o call. Então você acha que se ele dá um raise menor, ele consegue seu fold? Sim, eu acho que ele consegue meu fold, porque ele tem as high que ele dá check raise nesse flop, ele tem os 3 que ele tem valor. E se ele resolveu blefar o 10 e o valete fazendo uns 60% do pote, 70% do pote, eu sou obrigado a foldar, porque aí eu tô ganhando só do blefe mesmo e ele tá querendo cobrar valor, né? Não tá querendo tirar da mão, foi o sentimento que eu tive, por isso que eu acabei dando call. É isso aí, galera. Mais tarde contamos com mais informações aqui do BSOP Gramado.